close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. Fazendo aí, Juninho? Explica pra galera aí. Abrindo o paralama aqui, Zé. Daí esquenta pra não quebrar a tinta mesmo, porque se eu tenho a moldura aqui, mas ele tem que esquentar pra ficar mais maleável a lata e não trincar. Beleza. Aí, galera, ó. Trabalho do cara aí, ó. Tá bom, hein? Tem uma galera que corta essa abinha aí. Você não corta por quê, Juninho? Que enfraquece, né, mano? Enfraquece o paralama. Daí quando vira, geralmente a maioria pega um pouco, né, no paralama. Não, um pouquinho aí pega. Aí abre, aí quebra o paralama. Aí galera, vai ficar massa. Aí, rebatido, galera. Cortamos a moldura aqui, ó. Tem que cortar mesmo, galera. Não adianta, né? Se quer baixar um pouquinho, um golinho, tem que meter a peixeira. Né, Juninho? Tem que meter a peixeira sem dó, né? Se quiser baixar um pouquinho. É, dependendo da altura, tem que... É. Olha que nós só vai baixar um grauzinho, galera. Tem um nego aí que sepa o carro no chão. Tem que fazer o certo, né? É, tem que fazer o certo. Que não adianta ficar com dó, galera. Aí galera, dando esquentada, né, pra lata ficar mais maleável. Só quer ver se trem pegar mais. Agora nós não vamos andar de pneu de trator mais, né, galera? Pneuzinho mais baixo. Ó, senta a marreta. Aí galera, tem que tirar um pouquinho do para-barro, né? Eu ia arrancar ele todo. Se precisar mais para frente, nós arranca. Aí ó, rebatido. Trampo, top. Agora vai ficar show, hein? Levantamos a bandeja aqui. Fizemos um recorte. Ficar show.